Você sabia que a quarta biblioteca mais linda do mundo fica no Rio de Janeiro? Em 1837, um grupo de 43 imigrantes portugueses do Rio de Janeiro reuniram-se e resolveram criar uma biblioteca para ampliar os conhecimentos de seus sócios e dar oportunidade aos portugueses residentes ali. Em 1900, o Real Gabinete Português de Leitura transformou-se em biblioteca pública. Já são quase 200 anos de história e mais de 350 mil livros. Além de possuir o maior acervo de obras portuguesas fora de Portugal e uma extensa coleção de livros raros. Quem não fica encantado com essa imagem? O Salão da Biblioteca é um lugar mágico, único e fascinante. Realmente encantador e muito envolvente. Em alusão às comemorações do centenário da independência do Real Gabinete, há uma exposição de comemoração aos 100 anos da primeira travessia aérea do Atlântico Sul, Lisboa-Rio de Janeiro. Dentre vários itens expostos, há um raro exemplar da obra Os Lusíadas, que os acompanhou nessa travessia por ares nunca antes navegados. Um tesouro localizado no centro do Rio de Janeiro, na rua Luiz de Camões, número 30. A entrada é gratuita e não é necessário agendar horário. O Real Gabinete está aberto de segunda a sexta, das 10 às 16 horas. Em 2014, ela foi eleita pela revista Time a quarta biblioteca mais linda do mundo. Na descrição do vídeo, vou deixar o link de acesso ao tour virtual no Real Gabinete Português da Leitura. Acesse agora e embarque nessa viagem no tempo.